No tutorial de hoje a gente vai aprender a fazer uma saia jeans. É bem simples, não tem nada muito complicado. Vamos lá. Pega a ferramenta retângulo. Dou um clique aqui até a altura que eu quero a minha saia. Converto logo isso em curva. Pego a ferramenta forma. Tá? Dou uma puxadinha na linha da cintura, ponho um nó na altura do quadril. Esse nó eu converto em curva, dou dois cliques nele, ele já faz a minha, ele some e já deixa essa curvatura bem suave aqui do jeito que eu quero para fazer a minha linha do quadril. Fiz isso, posso pintar de branco para enxergar direitinho o que que eu estou fazendo. Seleciono, dou um Ctrl C, um Ctrl V, espelho. Tiro lá meu sinal de menos, deleto, dou Enter. Tô com essa parte selecionada, vou clicar na da esquerda para selecionar também. Tá? Clico nas duas segurando Shift, soldo. Aqui já tá a minha base de saia. Eu tiro esses nozinhos aqui de baixo, porque às vezes não fica muito bonito. A bainha eu já posso converter em curva. Dou uma puxadinha aqui para ficar uma leve curvatura. Pego a ferramenta seleção. Com a base de saia selecionada, eu aperto a tecla mais para tirar uma cópia. Tirou. Apertei o mais, ele já tirou uma cópia. Eu seguro nessa alça lateral. Seguro a tecla Shift. Arrasto e solto. Porque assim eu já fico com a minha costura lateralzinha, porque a saia jeans, assim como a calça, essa costura lateral ela aparece um pouquinho na frente. Ela vem um pouquinho pra frente, ela não é bem na lateral. Então você pode deixar ela mais ou menos assim, que tá legal. Fiz isso daqui, o que que nós vamos fazer agora? A gente pega retângulo, desenho um retângulo aqui em cima que a gente já faz o cos da saia. Então desenho um retângulo aqui. Posso pintar ele de branco. Pego a ferramenta seleção, dou um clique aqui na saia da que tá por baixo aqui, nessa parte de trás. Segurando Shift, eu peço intersecção. Pedi intersecção, posso deletar o retângulo de cima, que eu já tenho meu retângulo aparado aqui embaixo. Eu aperto Ctrl Home, ele sobe. Então aqui eu já tenho o cos da saia. Dou dois cliques nele, já está convertido em curva. Se não tiver, seleciono todos os nós aqui, converto em curva aqui, tá? Dou um clique fora e verifico se está em curva. Está em curva porque aqui está apagadinho, tá vendo? Então dou um clique fora, seguro aqui no meio, abaixo cos. A linha do cos, ó, tá? Então aqui vai ser a parte de baixo do cos da frente, né? Que agora a gente vai fazer uma linha que vai mostrar onde fica o cos na parte de trás, ó. A gente pega a curva com três pontos, dou um clique nesse ponto aqui, nesse cantinho aqui, seguro o Shift, arrasto a ferramenta, tá? Solto o Shift, solto a ferramenta. Olha aqui o que acontece. Eu fico com a curva presa aqui no meu mouse, no cursor aqui. Então eu calculo mais ou menos a curvatura do cos da parte da frente, na parte superior da frente, e solto. Olha lá que bonitinho, né? Aí se eu quiser dar uma ajeitadinha aqui para ficar mais parecido com a curva de cima, tá feito. Bem facinho, não tem segredo nenhum, tá? O que que tá faltando agora na nossa saia? Os bolsos, né? Então vamos lá, pega a curva três pontos, tá? Clico mais ou menos aonde eu quero que seja a altura do meu bolso. Clico com a ferramenta curva três pontos, arrasto até lá, ó. Calculo mais ou menos. Ah, esse tamanho aqui tá legal? É aqui que eu quero? Então solto a ferramenta, tá ali o meu bolso. Tá? Ah, mas eu quero fazer um
quero que ele tenha um pesponto. Então, eu vou construir mais uma linha aqui na parte de dentro, ó. Vou traçar mais uma linha aqui, se ficar um pouquinho diferente, enfim, podemos fazer uma correçãozinha aqui, manual mesmo, ó. Vendo? Dou uma puxadinha, uma acertadinha. Tá lá. Tá feito, tá bom. Tá? Depois qualquer coisa a gente acerta melhor se quiser. Ah, eu acho que assim tá bom. Então, vamos colocar aqui um pesponto, tá? Esse pesponto aqui pra mim é o que eu gosto de usar. Você pode pôr qual você quiser. Mas eu não quero que fiquem esses pontinhos redondinhos do jeito que tá aqui. Então, eu vou lá no contorno, caneta contorno, ou atalho F12. E vou mudar aqui, extremidade da linha eu vou deixar reta. Tá? Aqui já tá a escala com a imagem. Então, vou deixar reta. Põe o padrão aqui e dá um OK. Pronto, tá aí, tá? Então aqui tá meu pespontinho, minha costura com o meu pesponto. Achei que tá legal. O que que eu faço? Acho que ele pode ser um pouquinho mais fechadinho aqui. Então seleciono os dois, agrupo. Vou lá, Ctrl C, Ctrl V, espelho. Tiro o sinal de menos, deleto, dou enter. Olha lá. Foi para outro lado, tá? Olha que a sainha já tá se formando aqui. Pra fazer a costura central, eu pego a ferramenta Bezier, tá? Eu afasto um pouquinho dessa linha aqui do meio, ó, do centro. A primeira costura que eu faço, eu não faço exatamente na linha do centro, eu dou uma afastadinha nela. Então, eu calculo mais ou menos aqui. Seguro o Shift. Dá um clique lá na bainha, tá? Isso aqui é a nossa costura central, no caso, né? Onde vai ter o botão aqui, que é o fechamento da saia. Fiz isso aqui. Vou fazer o quê? Um pesponto aqui, né? Então, vou pegar a bezinha de novo. Vou calcular mais ou menos. Daqui até aqui, eu quero um pesponto, tá? Então, vou lá. Vou colocar os meus pontinhos lá. Vou na ferramenta contorno. Coloco lá a extremidade quadrada. É bem repetitivo isso aqui. Pronto. Tá aí. Tá feito a costura do centro. Agora eu vou fazer o quê? A vista, né? Pesponto da vista, onde fica o zíper. Mesma coisa. Ferramenta Bezier. Dou um clique na costura central. Um clique na onde eu quero que acabe a curvatura da minha vista. Seguro o Shift e dou uma puxadinha na Bezier, ó. Sem soltar a ferramenta, tá? Fiz a minha curva, ó. Solto o mouse. Vou lá na onde eu quero que acabe a minha vista. Dou um clique. Olha lá. Tá vendo? Fez certinho o meu pesponto aqui do jeito que eu queria. A mesma coisa, caneta contorno, extremidade da linha reta, ok, beleza. Olha lá, já tá o meu pesponto ali, tá? Agora eu aperto a tecla mais, eu tiro uma cópia. Aí eu venho aqui, dou uma afastadinha aqui por dentro, ó. É meio chatinho, mas dá pra fazer tranquilo, sem muito problema. Olha lá, tá lá o meu pespontinho. Quem quiser ficar dando uma acertadinha pra ficar mais bonitinho, é só vir aqui e dar mais uma acertadinha. Ó. Tá ótimo, tá? Então, eu achei que essa vista minha ficou um pouco comprida demais. Então, eu vou subir ela um pouquinho aqui, ó. Fica mais bonitinho, ó. Né? Ficou legal agora. Então, se o bolso também, se eu achar que o bolso também tá muito baixo. Seleciona tudo, segura aqui, ó, dá uma diminuída, ó. Agora acho que ficou mais simpático. Bom, você vê aí, faz o tamanho que você quiser, que você achar que fica.